stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I promise that one day I'll feel fine. And I promise that one day I'll feel alright. And I'll make a cup of coffee with a right amount of sugar, how you like it. And I'll make a cup of coffee with a right amount of sugar, how you like it. How you like it. Don't know how long I'll stay for. It's okay, I'll knock on your door. Won't you come out and get me? I like it when you hold me tight. Make me feel nice. The greed in your eyes makes me feel warm inside. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra Gnotiela. Boa madrugada pra galera da madrugada. Tá deitada aqui no sofá, coisa mais fofa. É, gente, eu botei ela aqui porque eu tô querendo acostumar ela a ser a vizinha fofoqueira. Brincadeira. Temos uma doquinha vegetariana. É isso mesmo, produção? Nutella, Nutella, o que você tá fazendo comendo planta, Nutella? O que você tá fazendo? Eu tô te vendo. Você acha que você tá escondida aí? Não. Tô te vendo, linda. Não é pra comer planta. Ó, gente, cafezinho antes da gororoba. Né, Nutella? Coisa linda de mamãe. Gente, não fiz nada de especial. Hoje é quinta, eu já desisto da vida. Então, botei só um suéterzinho, botei um cinto, uma calça jeans, uma botinha. Nutella tá latindo, Nutella toma conta da casa. Mamãe está atrasada, tá bom, lindinha? Beijinho, tchau. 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 Gente, eu juro pra vocês, eu tô me sentindo igual aquelas mães quando o filho só quer o colo da mãe. Toda vez que eu cheguei, carreguei Nutella e que ela ficava pulando assim, sabe, como quem quisesse colo. Aí, todas as vezes que eu tentei botar ela no chão pra tentar fazer meu almoço, ela chorava e ficava pulando na minha perninha como quem quisesse colo. E ela só para de chorar agora aqui no colo. Gente, eu sou mãe, eu sou oficialmente mãe de doguinho, tá certo que é de doguinho, mas considera, né? Linda, gente, eu tô muito apaixonada. Mamãe dá colo, mamãe fica sem almoçar. Como é que eu vou preparar, gente? Como é que mães preparam almoço quando o filho só quer ficar no colo? A gente fica com fome, né? É um jeito, eu vou dar atenção pra nenes. E depois, sei lá, talvez ela calme daqui a 10 minutos. Acho que ela fica com muita saudade de mim. Difícil, gente, acho que eu vou ter que começar a levar ela pro trabalho. Eu acho que até dá pra levar ela pro trabalho, sabia? Então, acho que eu vou falar com o povo lá, porque é bem de boa meu trabalho. E ela é muito, muito maravilhosa. É isso, vou dar atenção pra Nutella. Tchau. Todo o meu salário agora vai pra Nutella, a princesa da casa. E é isso. Partiu fazer almoço. Será que alguém tem um novo brinquedo favorito? Você tá gostando da bolinha, Nutella? Tá? Coisa linda. E esse puxinho aqui, gente, quem acabou de comer? Oxe, meu Deus. I'll make a cup of coffee with a red amount of sugar. How you like it? How you like it? Don't know how long I'll stay for. It's okay, I'll knock on your door. Won't you come out and get me? I like it when you hold me tight. Make me feel nice. Greed in your eyes makes me feel warm inside. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. How you like it. Nutella, mamãe comprou presente pra ti, ó. Nutella com... Ó, gente, peguei um negocinho, a pasta de amendoim pra cachorro, que não pode ter xilitol. Nutella, não é pra você comer a Nutella, que a Nutella a mamãe comprou pra mamãe. É pra te comer isso aqui, ó. Com... Vem, vem brincar aqui, vem. Vem, Nutella, come here. Nutella, será que você vai gostar? Toma, é teu. É teu. Será que você vai gostar, Nenis? Ai, gostoso, né? Ai, gente, acho que ela gostou. Coisa mais linda. É teu, pode ficar. Já tô em casa, gente, com a Nenis que... Gente, descobri que esse negocinho aqui foi... Eu achei tão baratinho.
Foi o quê? Foi R$1,50 e pouco. Acho que tava na promoção, não sei. Isso daqui custou... Nem lembro, mas foi uns 12 dólares. Aí eu comprei esse daqui que é pretinho pra combinar. E foi quase 2 dólares. Isso daqui eu gastei 15 e pouco. Você gastou, porque quem foi às compras foi você hoje. Nute, eu acho... Eu já acho que o casaquinho que você comprou ficou um pouquinho grande. Mas você ficou tão fofinha, Nute. Você gostou? Mamãe gostou. Você vai crescer mais um pouquinho e vai dar certo. Agora falta ver, gente, se isso daqui vai dar nela. Isso daqui eu comprei o small. Era o menor que tinha, não tinha extra small. Mas você é muito pequena, mas eu amei seu casaco, tá bom? Só pra você saber. Bota, gente, bota o outro. Gente, esse da Nutella tá querendo comer os trequinhos. Esse daqui já deu. É, tá um pouquinho folgado, mas esse é o menor. Ela vai crescer mais. Eu ajustei aqui pro mais apertado. Mas aí ele fica assim na barriguinha. Deixa eu mostrar a tua barriguinha, Nutis. Ó, tá meio folgado porque eu sou muito pequenininha. Eu sou muito pequenininha, mamãe. E o olhinho sujo? Oi, Simodinho, eu só quero brincar, não quero saber de fazer compras. Nutella, vem aqui encerrar teu vídeo. Vem que esse é teu vlog, tá? Teu primeiro vlog, Nutella. Gente, obrigada por assistir o vídeo até aqui. Olha só minha barriguinha, como eu sou gordinha. Não gostei de nada. E quero brincar agora, gente. E é isso. Deixa o like, seu comentário, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Um beijo, tchau. Quando eu chego em casa, gente, eu tenho que atacar minha gordinha. Minha gordinha. Mamãe fica com tanta saudade, gente, quando sai de casa. Ai, meu Deus, olha essa gostosinha. Choque a cola. Coisa linda. Sinceramente, gente, eu não sei nem pra que eu comprei caminha pra ela, se ela caça um casaco meu pra deitar, né, nenes? Coisa mais linda de mamis. Ah, gente, olha isso. Olha essa folgada, gente. Ela não quer saber de nada, só quer ficar aqui, ó, deitadinha, né, gordinha. Você tá com preguiça? Você gostou da sua roupinha nova? Ótimo, Deus, só tá de preguicinha hoje, gente. Toma, brinquedinho, se quiser brincar. Linda. Cansamos, gente. Eu e Nutelinha já estamos aqui pronta pra deitar, gente. E tem gente preocupada que eu durmo com ela, se eu não esmago ela à noite. Não, gente, primeiro que eu nem me mexo, a cama é enorme. E ela gosta de dormir agarradinha comigo, gente, mas eu não esmago ela, gente, que isso. E é isso, estamos cansadas, tô indo dormir agora. E amanhã a gente volta. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!